Perfecto, perfecto. Freniamo poi. Anche io. Va. Sono che dottora Luis, tipo uma ação de um ano que promete ser bem difícil, principalmente 2017, né? Muitos desafios para. Eu acho que a discussão são tempos de ajuste, tempos de novo formato político da economia, mas acima de tudo, tempo de voltar para a sociedade, para as pessoas. 2017 vai ser um ano assim, bastante difícil, bastante diferente daquilo que a gente se acostumou nos últimos anos, mas é um ano de muita luta, de muita coragem. Então, eu acho que a métrica é coragem. Coragem do cidadão que hoje precisa ter uma vida melhor, coragem para o ator político que precisa se dar mais para a sociedade, coragem para todas as pessoas que querem construir uma vida melhor para o seu filho, para a sociedade, para o Brasil, para a cidade. Então é um ano que vai exigir muita coragem de todo mundo. O que o senhor vê nesse mandato agora, mediante esse cenário que já foi desde o ano passado, como prioridade para o ano que vem? A grande prioridade é continuar sendo melhor a vida das pessoas. Em termos de meta, a gente vai se dedicar cada vez mais à educação, tanto à saúde quanto à educação. Mas deixar as contas mais arrumadas, mais próximas de uma norma, de voltar todo resultado positivo para a saúde e educação, eu acho que vão ser marcos desse novo mandato. Eu acho que a gente avançou na mobilidade com a passagem real, avançou no saneamento com a melhoria no tratamento de esgoto, mas precisa avançar muito ainda em saúde e educação, apesar daquilo que já foi feito. Então a gente vai focar muito para esses dois vetores, saúde, educação e, consequentemente, qualidade de vida para a bancada. E o que muda nesse mandato? O que tem de diferente do outro? Uma máquina cada vez menor, mais eficiente, mais enxuta, que vai evitar qualquer desperdício para que todo recurso seja investido necessariamente no cidadão, na pessoa. Então vai ser um poder público muito menor no que tange a estrutura administrativa. Vai ser um poder público muito maior do que tem de eficiência. Em relação à diplomação hoje, assumindo no dia 1º, esse período para organizar a casa, o que muda dentro da máquina? Nesse período é o período de recomendação para o novo formato, a reforma administrativa, o número menor de secretarias, o número menor de secretários. Então todo esse processo tem por fim dar mais transparência, dar mais eficiência, dar um resultado um pouco melhor. Então está tudo ainda muito a ser acomodado. Então a partir do 1º de janeiro a gente acha que isso já vem com um pacote pronto e o resultado vai ser bem mais efetivo para todo mundo. Em relação ao secretariado, grandes mudanças, como deve ser para esse próximo ano? Olha, o grande formato é redução do quadro. Não necessariamente redução de pessoas, mas redução do quadro. Para que haja redução do quadro, a gente, enfim, uniu as secretarias. A gente reduziu alguns critérios para que as secretarias pudessem estar mais próximas das pessoas e dar melhor resultado, dar mais eficiência. Então é um governo que vai pautar pela eficiência. Você tem falado que o senhor deve assumir a Secretaria de Saúde. Isso, de fato, procede? A gente, nesse período, a saúde avançou muito. A gente precisa de alguns avanços que precisam de um ato mais contundente. Espero que eu consiga dar essa contundência, não necessariamente como secretário, mas como uma pessoa que precisa melhorar a saúde da cidade. Então, por hora, eu estou sendo responsável pela formatação da saúde. Espero que seja um formato melhor para todo mundo. Muito obrigada.